acho que vale a pena a gente pensar o que essas histórias que parecem tão específicas assim de um grupo revelam sobre a sociedade como um todo, né? O que a gente tem aqui é um grupo de alguns poucos atores ganhando muito, muito bem, milhões, um grupo de um bocado de administradores, CEOs principalmente, por aí vai, ganhando centenas de milhões de dólares, como bem disse a presidente do SAG-AFTRA, que é esse sindicato dos atores de Hollywood, e uma massa de roteiristas e atores que mal conseguem chegar ao fim do mês, sabe? Aquele pessoal que vai contando ali dinheirinho por dinheirinho. Isso é um retrato da desigualdade social como um todo, isso vale para vários setores. Então, antes de dizer que esse é um problema de um grupo que não tem nada a ver com você, acho que vale a gente refletir. A SAG, que é a Screen Actors Guild, foi fundada lá na década de 1930, ou seja, pós-quebra da Bolsa de 1929, durante o governo de Franklin Delano Roosevelt nos Estados Unidos, que pensou muito na criação de empregos, na sindicalização, como ferramentas para combater a maior crise econômica de todos os tempos. Os Estados Unidos e os americanos em geral têm uma relação muito esquisita com os sindicatos, mas recentemente a gente está vendo, com a formação dessas organizações entre trabalhadores no Starbucks, na Amazon, com a greve recente dos funcionários do UPS, que é um serviço parecido com os Correios no Brasil, como essas organizações estão ficando muito mais populares. E, obviamente, apesar de uma greve de atores em Hollywood afetar menos do que, por exemplo, uma greve de funcionários da Amazon afeta a população em geral, a minha vida, ela traz essas celebridades. A gente viu aí, tá vendo aí, a Jessica Chastain, o George Clooney, a Maggie Robin, que é a Barbie, né? O pessoal, Margot Robin, que a gente até brincou, que é a Barbie sindicalista, né? Que deu um depoimento em vídeo muito forte. Ela atua como a Barbie nesse último filme da franquia aí, falando que não, que sindicatos são importantes, que todo mundo tem que ser solidário a essa luta. O que a gente vê como resultado dessa campanha grande de celebridades, de pessoas que a gente reconhece mesmo, cuja cara a gente vê como parte da família, que estão o tempo todo na nossa sala aí, é que mais de 70% dos americanos hoje aprovam sindicatos. Se a gente comparar isso com 10 anos atrás, de acordo com uma pesquisa do Gallup, eram 54%. A gente vê hoje o maior índice de aprovação para sindicatos desde 1965. Nessa greve dos atores, a gente viu esse movimento grande, como eu disse, dos artistas mais famosos, desse primeiro grupo aí que realmente recebe bem, mas que fala assim, não importa como a gente está hoje, a gente já esteve lá, já esteve nessa situação, e a gente tem que olhar para os pontos de reivindicação mais importantes desse sindicato. Esses pontos são, 1, salas de cinema e televisão em crise. Inclusive, recomendo muito o filme mais recente do Kleber Mendonça Filho, Retratos Fantasmas, que trata desse tema. Aqui em Portugal, onde eu estou agora, teve sessões lotadas, ou seja, é um tema que preocupa a sociedade como um todo. Ponto número 2, serviços de streaming que permitiram uma negociação de quantos atores e roteiristas recebem por episódios antigos. Então, se volta aí ao ar aquela série que a gente adora, que foi criada décadas atrás, mas que a gente ama ver, aqueles atores que estavam lá ganham muito pouquinho, os roteiristas ganham muito pouco quando nada. Terceiro ponto, inteligência artificial substituindo roteiristas e atores. Fala, William, tô te ouvindo. Teve uma atriz de Orange is the New Black, eu esqueci o nome dela agora, ela postou esses dias um vídeo de uma carta que ela recebeu lá, dos royalties que ela recebeu pelas exibições dos últimos anos da série, recebeu 26 dólares pela exibição da série. Pois é, surreal. Teve um depoimento também do roteirista do Bear, que virou uma série sensação nos Estados Unidos, falando exatamente isso. Quando ele escreveu, teve todo aquele trabalho, a série ainda não era uma sensação, mas não tem nada em contrato que vá antecipar isso. Se a série vender pra caramba, o estúdio fizer milhões com aquela série, ele continua recebendo os 29 dólares, que não são 29 dólares, mas é aquele acordo fechado. Então o sindicato está falando, gente, não dá mais, a gente está vendo aí esses acordos do streaming, a gente está vendo a inteligência artificial substituindo roteiristas e também atores figurantes, porque agora a gente vê aquela massa de pessoas lá no fundo que, de novo, se encaixa naquele terceiro grupo lá que está tentando chegar ao fim do mês com o salário que ganha. A gente vê também a fusão de grandes estúdios e empresas de internet, que faz com que, a gente sabe isso, né? Isso aí é uma máxima antiga, como eu disse, em vários outros setores da sociedade. Fundem-se duas empresas de mídia, dois jornais grandes, aí falam, agora, Chico Pinheiro, você trabalha para X e também para Y, tá? Porque a gente é do mesmo dono. Então é um salário só, você trabalha duas, três vezes, quatro, mas é um salário só. A gente está vendo isso acontecer em Hollywood. E
E o quinto ponto importante é a inflação, que é algo que os americanos desconheciam e que agora, assim, os salários de quem ganhava esses 29, com 29 você não compra ovo mais no mercado. Então, o sindicato recusou essa proposta e falou: a gente quer que vocês contemplem no próximo contrato todos esses pontos, regulem os de inteligência artificial, protejam a gente dos efeitos da inflação e por aí vai. Então, enfim, o que vale lembrar também, eu conversei com algumas fontes, alguns atores sindicalizados, que eles dizem que a mensagem do sindicato tem sido para manter a moral alta e se preparar para um longo período, porque essa euforia, né, a gente está falando nisso agora, daqui a 2, 3 semanas pode ser que ninguém mais esteja tão eufórico, todo mundo tentando fazer as contas fecharem aí. Então, eles estão se preparando para uma greve um pouco mais prolongada. As duas últimas greves, que foram nos anos 1980 e 70, duraram 1 e 3 meses. Então, podem se preparar aí para um período mais longo.